O ato. Eu sou o Vlad Oliver. Vejam, o rei Enderoctane fez com que nossa bonequinha ficasse parecendo uma bonequinha com sarampo, ok? Mas isso é uma coisa que a gente vai corrigir com o tempo aqui, ok? O que eu queria mostrar para vocês é um troço para a gente tirar um pouco do foco dos materials em Octane, que é um assunto árido e um assunto que a gente está tentando tornar o mais ameno possível, ok? Quando a gente não está falando em Octane, a gente tem que falar em Rig, que é a próxima parte, a próxima etapa do nosso projeto, ok? E a nossa bonequinha, vejam, vou mostrar uma coisa para vocês, para vocês terem uma noção de alguns problemas que a gente está enfrentando no momento para desenvolver o rig adequado da nossa bonequinha. Vejam o seguinte: existe um vídeo muito bem-humorado do Travis Davis, ok, que mostra de uma maneira bastante divertida como você juntar num modelo um outro modelo, ok? E ele fala uma série de coisas aqui usando um esqueleto da Mixamo, ok? Que é um esqueleto que não tem IQ, é um esqueleto direto, ok? Mas ele mostra toda a dificuldade que a gente tem de aplicar um objeto no outro. E vocês vão dizer: pô, mas você vai colocar biscoito na bonequinha? Não. Mas a bonequinha, no momento, ela não tem blusa, ela não tem nada se mexendo. E a gente vai precisar linkar essas coisas. Vejam, nas primeiras vezes que a gente fez isso com o rig da Mixamo, o que nós fizemos foi o seguinte: foi fazer dois esqueletos idênticos. Um tinha os devices e o outro tinha o corpinho. Veja, são três coisas diferentes. Existem alguns objetos que, quando você inclui no esqueleto, eles estão inclusos lá, mas eles não se deformam junto com a menina, ok? Isto é uma coisa. A outra coisa seria o seguinte: são elementos que deveriam fazer parte da superfície, como a roupa, por exemplo, porque a roupa se deforma junto com o modelo, ok? E existiria uma terceira coisa, que são objetos que você aplica nela e que tem vida própria, tipo o olho, tipo se esses objetos aqui, esses gadgets, se moverem, etc, etc, eles precisam ter movimentos auxiliares. São três coisas diferentes, ok? Então, se eu venho aqui muito estupidamente, deixa eu ver, eu não sei porque o meu Orbiter já tem um skin, mas eu vou tirar, porque eu não quero que nada disso. Vamos fazer o seguinte: nós temos a pulp aqui, temos o character, temos o binding, e eu posso vir aqui, vou dar um addWalk, e vocês vão ver que só o corpinho da nossa bonequinha que se move, ok? Como eu expliquei para vocês, eu não sei voltar, vocês me desculpem, mas o que eu queria falar, eu queria mostrar para vocês, contradiz um pouco este vídeo aqui, porque esse vídeo aqui é da versão R16, ok? E a trabalheira que dá você inserir um objeto, a versão R19 já resolveu bastante disso, ok? Ou seja, basta você vir aqui, vamos pegar o shoulder, que são estes elementos, e vejam, eu vou fazer de propósito uma coisa aqui para vocês entenderem. Vou pegar Cloud e esta. Vou pegar Clouds e o Shoulder aqui, ok? Pegar esses três aqui. E simplesmente neles aqui, character, command bind, ok? O simples fato de eu gerar um bind para o Cloud, né? O binder aqui, ok? Binder aqui e aqui, muito bem. Era isso que eu queria. Eu posso vir aqui no character binding e simplesmente somar esses objetos aqui. Ou seja, eu vou fazer errado, ok? Mas vou explicar para vocês. Um deles está certo e o outro está errado. Vamos vir aqui, vamos dar um addWalk agora e vocês vão ver o que vai acontecer. Vejam o seguinte: na verdade, eu peguei o objeto errado. Eu queria mostrar para vocês
que o shoulder, ou seja, a ombreira, funciona bem. Por que funciona bem? Funciona bem porque ela não precisa se distorcer. Ok? Vamos parar um pouco e vamos tentar fazer certo para as pessoas entenderem, porque senão vai sair besteira aqui. Ah, eu estou no shoulder clothes, são essas clothes aqui que eu vou vir aqui, character, command bind, ok? Eu não sei por quê, vou tirar isso aqui daqui então e vou continuar a tentar command bind. Por que que ele não aparece? É que eu não sei. Acho que já está com bind. Ah, porque já tinha. Ok. Ou ele faz parte de algum outro bind aqui. Enfim, quando a gente quer demonstrar, a gente só se ferra, né? Mas vamos lá. Up. Adwalk não. Binding. Eu estou com esses binds aqui. Vamos tentar botar este aqui. Cloud Tree. E vamos tentar animar. Vamos ver se funciona. Era isso que eu queria mostrar. Não, não era isso que eu queria mostrar. Não sei por quê. Cada hora ela me mostra de um jeito. Vamos fazer o seguinte. Só para vocês não acharem, vou dar um close all. Não. Vou chamar de volta esse objeto. Vou tentar explicar para vocês o que que eu estou querendo mostrar. Vejam, é este objeto aqui, este aqui, polycloud, que tem o skin. Muito bem. Vamos vir aqui, não sei nem por que ele tem um skin, porque eu não pedi para ele ter um skin. Mas se eu venho aqui e coloco este objeto aqui, e vamos animá-lo. Vamos ver, adwalk. Sim, era isso que eu queria mostrar. O que eu queria mostrar para vocês é o seguinte. O objeto, ele acompanha o esqueleto, ele acompanha o corpinho. No entanto, ele não se deforma, entende? Então, portanto, ele não é um objeto aplicado. Ah, o meu shoulder é um objeto aplicado. Eu posso deixar ele aqui porque ele não se deforma junto, ok? Mas estes outros objetos, eles deverão se deformar junto com a nossa bonequinha. E, portanto, eles não podem fazer parte da parte de bind, ok? E o que nós vamos ter que fazer? Nós vamos ter que fazer um truque e separar esses objetos em uma família de três objetos diferentes, ou seja, os objetos que fazem parte da superfície, as roupas, que se deformam junto com o corpo da bonequinha, os objetos que só estão pregados na cena, no esqueleto, e que eles não têm deformação. Por exemplo, vamos ver o caso dos sapatos. Os sapatos, o que que eles são? Eles são objetos que fazem parte do corpo, ou seja, tudo que ela veste, na verdade, precisa fazer parte da superfície. Tudo que ela utiliza, os gadgets, precisam fazer parte dos binds. E tudo o que ela utiliza, que tem movimento próprio, cabelo, olho, etc., etc., vão ter que fazer parte de um esqueleto complementar, ok? Que tenha outras referências que podem ou não fazer parte do esqueleto, mas que eles vão ser úteis na hora que você precisa, por exemplo, animar os olhos com ela andando. Você precisa de dois sistemas de movimento trabalhando simultaneamente, ok? No próximo passo, ainda além, antes da gente. Tá muito mecânico isso aqui, né? Parece um amortecedor. Mas nos próximos segmentos de rig, a gente vai começar a falar sobre os vários modelos de esqueleto com os quais a gente pode trabalhar. E vamos mostrar especificamente. Vamos mostrar especificamente como a gente começar um mapa de rig facial, ok? E como é que a gente consegue, através de. Nós vamos começar a fazer elementos separados, mostrar os olhos separadamente, a boca separadamente, para a gente não fazer uma confusão desgraçada aqui no que a gente pretende fazer como esqueleto. Por enquanto é isso aí, nos vemos no próximo vídeo.